Obrigado, obrigado. 6 horas 30 minutos. Estamos começando o Balanço Geral Manhã. Bota a música aí, Caveirinha, pro povo acordar. Mãozinha pra cima. Bom dia pra você, amigo. Bom dia pra você, amiga. Tá acordando agora? Ou você já acorda? Tá saindo pro trabalho? Vá com Deus, vá com tudo. Seja feliz, que o seu dia seja maravilhoso. Estamos começando a semana, né? Que você vá com toda a proteção divina. E também, já tá friozinho, viu? Me dá as imagens aí ao vivo, ô Mauro. Como é que tá? Olha aí, ó. Estamos amanhecendo no Rio de Janeiro, o tempo está nublado, friozinho de 18 graus. Há pouco estava chovendo, acho que já parou, né? Aí, ó, você está vendo as primeiras imagens, faltando 29 minutos para as 7. Eu vou dando a hora a todo momento, viu? Aumenta o volume da TV, se você está fazendo café para as crianças, tem que levar no colégio, tem que sair, deixa só o volume da TV hoje, que eu vou dando bastante informação. Finge que a tua TV é um rádio. Finge que a tua TV é um rádio, que eu vou te dando informação. 18 graus, tempo totalmente fechado, a chuva parou. 29 para 7. Agora é o seguinte, Caveirinha, corta para cá. Tá aqui meu companheiro de trabalho. Bom dia, Amendo. Como é bom que tá? Bom dia. Tá bom? Beleza? Tudo bem, tranquilo. A partir de amanhã nós vamos fazer um café da manhã. Vamos tomar um café da manhã aqui, né? Vamos tomar junto. Vamos tomar um café da manhã e passar bem, né? Tranquilo, vamos fazer isso. Quero mandar um abraço para o nosso... Sabe quem... Nós estamos com uma audiência ilustre, além dos ilustríssimos telespectadores que nós temos, né? Sim. Ilustríssimo nosso presidente, Reinaldo G. Ele está... Que bom. Nos vendo agora nesse ele momento. Um grande abraço. Ele aqui o programa, que bom. É verdade. Então, olha só, 28 para 7 agora... Ô, Caveirinha, antes das notícias, vamos fazer uma ginástica laboral, só para dar uma aquecida, 30 segundos aí. Primeiro, o John Travolta, lembrar ao tempo da brilhantina. Por que essa música? Porque a gente tem que começar com alto astral, gente, tem que começar com alegria, tem que começar com tudo. Agora aquela música para ginástica laboral, Caveirinha. Aí, mão para cima, mão direita, mão esquerda, vamos fazer um alongamento. Aí a gente pega aqui, ó, faz um alongamento de perna. Deixa eu me escorar aqui com vocês, senão... Aí, ó, alongamento de perna. Aí aqui, ó, tá tudo tranquilo aí, ô Maurinho. Vamos ver, Mauro, bota o povo aí. Bom dia, minha editora-chefe, Lise, tudo bem, Lise? Isso, amor, vamos começar com a alteração pro nosso telespectador. Vamos começar, então, com notícia agora? Faltando 27 para 7, um protesto de moradores pela morte de uma idosa terminou em confusão no complexo do Alemão. Policiais militares do batalhão de Olaria...